Apenas com 20 minutos de chuva aqui no município de Rolim de Moura, nossa equipe de reportagem está aqui no bairro Cidade Alta, na avenida 25 de agosto, e vocês vão acompanhar nas imagens a situação que está aqui a avenida, completamente tomada pela água, pela grande quantidade de enxurrada e também pela quantidade de chuva. As ruas aqui estão praticamente parecendo um rio. Agora a preocupação é quanto ao centro da cidade. Foi feito ali estacionamentos e colocado concreto de fora a fora. Agora a pergunta é, aonde e para onde essa água vai? O que pode acontecer é de haver realmente um alagamento ali no centro da cidade, devido à grande quantidade de estacionamento e sem lugar para a água infiltrar. Essa é a preocupação. Apenas 20 minutos de chuva aqui no município de Rolim de Moura e o bairro Cidade Alta aqui está dessa forma, praticamente parecendo um rio alagado.